Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Deixa eu dar uma limpada aqui, tá pessoal? Que tá chovendo e molha o visor, ferrou. Calma aí que eu já falo com vocês. Deixa eu já chegar aqui no local, porque aqui o lugar é pancada. Olha isso. Com essa chuva ainda. Opa, escuta isso, escuta isso, escuta isso. Escutei barulho aqui, ó. Rapaz, é isso. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no visor. Cara, o lugar aqui é sombrio. Agora sim eu vou falar com vocês, certo? Bom, pessoal, eu estou aqui no local, certo? Ok? Vou mostrar pra vocês aqui o fundo. Ok? Eu estou aqui no local. O lugar é hiper mega pancada, porque aqui um dia foi uma escola muito, mas muito antiga mesmo. O local está abandonado, certo? E as pessoas que passam aí no asfalto, tem um asfalto ali, certo? Onde eu fiz a abertura com vocês ali, tem um asfalto, comecei ali. Aliás, a Dark Side está logo ali, certo? Aqui, pessoal, o lugar aqui, o pessoal passa e diz que é assombrado, escuta gritos aqui dentro, certo? E eu já vim filmar aqui, aliás, há muito tempo atrás, para quem lembra, aqui é Caixa de Pandora, certo? Um lugar hiper mega pancada. Ok? Onde muitas manifestações já aconteceram aqui. A última gravação que eu fiz aqui no local, eu deixei a câmera posicionada ali no lugar. Cara, desde a hora que eu me aproximei, eu escutei barulho, pessoal. Pra vocês terem uma ideia, né? Bom, é isso. Pra quem tá chegando no canal, espero que vocês curtam. Não esqueçam de deixar o like, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tá invertendo aqui, esqueci de falar. Vou colocar essa... Na verdade eu vou fazer o seguinte, pessoal. Peço licença aqui do local. Mostrar pra vocês aqui com detalhe, cara, o lugar pancada. Vou fazer o seguinte, pessoal, logo de cara, o que nós vamos fazer? Eu já mostro pra vocês ali, tá? Mas antes, logo de cara aqui, o sentimento, eu escutei barulhos ali, certo? Então logo de cara eu vou fazer o seguinte, eu vou estar apagando aqui. Deixa eu ver como que vai ficar.
Vamos deixar só aquela. Deixa eu clarear aqui mais uma vez. Aquela. Olha aqui, é cheio de teia de aranha, deadline, cara. Não tem jeito não. Vou deixar aquela lanterna ali pra gente ficar aqui no escuro. Deixa eu mostrar aqui, ó. Pra gente ficar aqui no escuro, certo? E tentar uma comunicação aqui com o que há aqui no local, certo? Olha o vento, pessoal, dá pra escutar o vento, né? Olha que forte, ó. Olha isso. Eu sei que voz tais aqui. Vou clicar aqui, pessoal, porque eu preciso ter a visão do visor aqui pra saber o que tá acontecendo. Eu sei que voz tais aqui. Interaja comigo o que há aqui no local. O meu nome é Ulisses Deadline. De uma forma, cara, impressionante, pessoal, impressionante. Impressionante, ó. Vou me afastar aqui, ó. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso. Rapaz, opa. Ai, passou algo aqui ao meu lado. Cara, passou algo aqui ao meu lado, pessoal. Vocês não têm noção. Passou algo aqui do meu lado, cara. E olha aqui, olha aqui, olha aqui, ó. Olha isso. Tá desligando essa lanterna aqui, ok? Ela vai ficar aí, ó. Rapaz, que impressionante que foi. Cara, e dá uma olhada nisso. Aí eu preciso clicar aqui. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso pra vocês verem. Cara, eu preciso ver que tá gravando isso aqui. Olha isso, olha isso. É impressionante ou não é? Hã? Cara, eu tô falando pra vocês, cara. Tá tendo manifestação aqui sim, no local. Opa. Oh, cara, veio tudo em cima de mim, cara. Dá uma olhada aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui, olha, olha isso, cara. Que obscuro que é esse corredor aqui. Olha isso. É obscuro ou não é? Olha isso. Cara, que lugar é esse, mano? É pancada, sem dúvida. Cara, tá muito frio, só que a minha cabeça tá pegando fogo e dor de cabeça.
Eu lembro muito bem que tinha uma luminária, ó. Cara, essa luminária, eu acho que ela chegou lá pra cima. Aqui havia cadeiras. Cara, eu tive... Olha aqui as velas, ó. Olha aqui, ó. Pra vocês verem que eu não tô mentindo, ó. Olha isso. Olha isso. Esqueci de ligar a lanterna de testa aqui da forma que aconteceu aqui. Olha isso. Tem muitos anos isso aqui, pessoal. Muitos anos aqui, ó. A marca da vela aqui, ó. Ó. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês, ó. Olha isso. Cara, é impressionante o que eu já passei aqui no local. É uma escola muito antiga, pessoal. Dá uma olhada. Olha isso, pra vocês verem. Olha aqui, ó, onde já chegou a queimar aqui, ó. Olha aqui, ó. Estão vendo? Impressionante, né? Cara, mexeu. Cara, vocês viram isso mexendo, cara? Vocês viram isso mexendo, cara? Cara, foi impressionante isso aqui mexendo, pessoal. Cara, mexeu. Ela mexeu, cara. Foi impressionante, pessoal. Essa cadeira mexeu aqui, eu vi mexendo, tá? A forma que mexeu foi diferenciada. O que aconteceu aqui também. Aparece aqui pra mim, eu peço, demônio. O que há aqui no local? Aqui é das antigas também, ó. Olha isso. Rapaz! Você é louco? Cara, eu tô vendo vulto pra todo lado aqui, pessoal. A vista deu uma escurecida agora, não foi legal. Estralando, estralando ali, estralando. Impressionante. Opa, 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 olha, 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 olha isso, cara, olha isso, olha isso. É impressionante aqui, pessoal. É impressionante, sem dúvida. Você viu o jeito que mexeu ali? Foi diferenciado ou não foi? Eu tenho certeza que a câmera pegou. Oh.
Rapaz, cara, tá doendo meu corpo aqui, que vocês não têm noção, pessoal. Cara, que dor no corpo. Opa, rapaz, que sentimento. Cara, que cheiro horrível. Cara, não é possível que tá acontecendo isso comigo. Opa, escuta. Cara, fez barulho aqui, ó. Fez barulho aqui, olha lá, cara. Olha a abertura que fez ali, ó. Impressionante, cara. Olha isso. Tá estralando ali, ó. É isso, pessoal. Tá feito. A chuva tá ficando mais forte, ó. Cara, deixa eu ajudar aqui com a outra lanterna. Enfiar logo duas lanternas aqui pra vocês melhorar aqui, ó. Tá, olha isso, ó. Tá engrossando mais ainda. Eu tô finalizando o vídeo aqui. Ok, pessoal? É isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.